Bob Esponja mandou R$5. E aí, Bob, manda um salve HS pra galera do skate. Do cara que tava spamando. Salve, galera do skate. Salve, galera do skate. Quem que anda de skate? Seu cu de leite. Ah, mano. A B dos caras tá fraca, meu Deus do céu, cara.